Na região leste de Minas, o índice de mortes de mulheres na gestação, no parto e no pós-parto está mais do que o dobro do limite aceitável pelas organizações de saúde, olha só. Muitas mulheres ainda não procuram as unidades médicas para fazer o pré-natal, né? Um procedimento essencial para diagnosticar alguma doença, né? Tratar e garantir a saúde da mamãe e do bebê. A reportagem está aqui, pode balançar. Onde a vida começa, os cuidados específicos com a saúde precisam vir tão logo que a mulher descobre a gestação. É no pré-natal que toda gravidez é acompanhada e avaliada, o estado de saúde, medidas e um dos momentos mais emocionantes, o som do batimento cardíaco do bebê. É muito bom saber que está tudo bem, que ela está mexendo, que o coraçãozinho está batendo direitinho, é muito emocionante. E esse barulhinho preferido da mamãe Ana Cláudia e dos médicos que a acompanham é ouvido desde os primeiros meses de vida da Rafaela, que está na 37ª semana, ali no forninho, só esperando a hora de nascer, e o que pode ser a qualquer momento. A mamãe Ana Cláudia, que também é médica, falou que o acompanhamento é indispensável para que tudo ocorra tranquilamente ao longo dos 9 meses. A cada consulta a gente checa certos exames, né, a normalidade da gestação, como que está prosseguindo, a saúde do bebê, a minha saúde. É muito importante ter essa visão de outro profissional, né? Mesmo que eu seja da área, é importante você ter essa opinião, essa segunda opinião, terceira opinião, né, sobre como está a evolução da minha gestação em si. A médica do posto de saúde da família, especialista em família e comunidade, a Renata da Mata, afirma que o pré-natal detecta situações de risco. A realização do pré-natal, ele é muito importante para garantir um parto tranquilo, uma gestação com o mínimo de problemas, de intercorrências possíveis, né? A gente vai ser possível detectar alterações, né, aí no curso da gravidez, alguma coisa que a gente consiga intervir, promover o bem-estar tanto da mãe quanto da criança, né? Quando diagnosticada qualquer complicação que coloque em risco a vida da mãe e também da criança, o atendimento deixa de ser apenas no posto de saúde e passa a ser atendida em parceria com o CEAI, o Centro Estadual de Atenção Especializada. De acordo com o centro, uma média de 600 mulheres com gravidez de alto risco precisam do serviço por mês aqui na Regional de Governador Valadares. Normalmente, o nosso principal público são os gestantes com alteração na glicemia, que é a diabetes gestacional, alteração de pressão, às vezes alguma alteração no ultrassom, de tamanho ou alguma má formação do bebê. Essas gestantes, então, vêm para ser acompanhada aqui no CEAI. Normalmente, nós fazemos, em média, em torno de 500 a 600 atendimentos mensais para essas gestantes. A Vandérlia é mãe pela segunda vez e as duas gestações de risco por problemas de coluna. A pequena Valentina nasceu prematura, com 8 meses. Tanto a bebê quanto a mãe são acompanhadas no centro especializado, o que deixou a mãe segura e sem medo de complicações e riscos à vida dela e dos filhos. Os consulta muito boa, bacana demais, médico muito bom, foi muito bem atendido aqui na CEAI. E eu também teve 2 acompanhamentos aqui no posto, né? 2 pré-natal. Aí um mês eu fazia aqui, outro no posto. Então foi muito bom, me deixou muito bem, graças a Deus. A coordenadora do CEAI, a Thalita Coelho, afirma que entre os compromissos feitos pelo Brasil com as Nações Unidas está o de alcançar a meta de reduzir a mortalidade materna para no máximo 30 mortes a cada 100 mil nascidos vivos, e isso até 2023. O sinal passou de amarelo a vermelho. A gente tem um dado que a cada 3 mortes maternas, 2 poderiam ser evitáveis, né? E aí é importante a gente pensar que ela tem que ser avaliada no processo gestacional, às vezes até antes da gestação acontecer, que é no planejamento familiar, e no acompanhamento e assistência que a gente dá a essa gestante. Uma vez ela tendo acompanhamento com o especialista, né, a medicação correta, a condução correta dessa gestação,
com certeza a gente vai influenciar aí nessa redução desse quadro de taxas de mortalidade materna. É, o pré-natal está aí para isso, né? Esse acompanhamento, o nome já sugere que é antes, né? Detectou antes para tratar antes, né? É, vivam as crianças!